Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos mais uma vez aqui à minha cozinha. Eu já quero trazer para vocês aqui, ó, mais uma daquelas receitinhas fáceis de fazer e mega deliciosa. Fica realmente incrível. Hoje eu quero mostrar para vocês um macarrão com frango, gente, mega cremoso, gratinado, que fica dos deuses. Sensacional mesmo, porque eu tenho certeza que se você fazer na sua casa, vai ser um sucesso, tá certo? Então, ó, já vou mostrar para vocês os ingredientes que nós vamos usar, já vamos dar início à receita para depois você correr aí, ó, fazer na sua casa. Então, fica comigo, não pula o vídeo e já deixa, claro, o seu joinha para você não esquecer depois, né? E nós já vamos dar início à receita de hoje, que tá incrível. Bora lá, então? I can't keep up with your style. Então, bora iniciar com essa receita de hoje, gente, que tá incrível, delicioso mesmo esse macarrão com frango, fica maravilhoso, certo? Meus ingredientes já estão todos separadinhos e, claro, conforme eu vou usando, eu vou falando para vocês, né? E lembrando que a quantidade também vai estar tudo aqui na descrição do vídeo, é só você correr aqui no box de informação e conferir, tá? Primeiro passo, já tenho ali no fogão uma panela com água fervendo que eu vou cozinhar, ou melhor, eu vou dar uma pré-cozida no macarrão. Ele tem que ficar bem al dente, certo? Eu vou usar aqui o PNI, mas você pode usar o parafuso também que dá certo. Então, já vou colocar na panela para cozinhar. Pronto, ó. Enquanto o macarrão vai cozinhando, aqui eu já vou preparar o recheio que nós vamos usar no nosso macarrão. Aqui eu já tenho 500 gramas de peito de frango já cozido e desfiado. Esse meu aqui, ele tá bem temperadinho, tá? Aqui tem açafrão, tem alho, tem pimenta do reino, tem um pouquinho de chimichurri, tá? E sal. E agora eu vou refogar com os outros ingredientes. Bora lá pro fogão. Agora aqui, ó, já tem minha panela aquecendo com um fio bem generoso de azeite. Aqui tem mais ou menos 3 colheres de sopa, tá? Já tô aquecido. Agora eu vou colocar aqui, ó, uma cebola média picada. Aqui a minha tá processada. Tá bem pequenininha. Processei pra ficar bem miudinho, né? Agora aqui eu vou deixar refogando junto, ó, uma colher aí, ó. Isso aqui é tempero caseiro com alho, mas se você não tiver, coloca aí uns 2 a 3 dentinhos de alho, tá? Vou deixar aqui dar uma fritadinha tudo junto. Agora que já dei aqui, ó, uma douradinha, já entro aqui com o frango desfiado. Agora já entro aqui, ó, com o tomate picado, com semente e tudo, tá? Vou adicionar aqui molho de tomate. Aqui foram 150 gramas de molho de tomate, tá? Esqueci de falar. E agora eu vou adicionar aqui temperinho, ó. Aqui eu tenho mais um pouquinho de chimichurri. Aqui eu tenho tempero baiano e páprica picante, tá? Claro, se você não gosta de algum desses temperinhos, pode substituir por outro, tá? Fica à vontade. Sal e pimenta eu vou deixar para finalizar, por último, né? Como eu já cozinhei o meu frango com sal, aí depois eu deixo pro final. Agora aqui, ó, já venho aqui com uma lata de milho verde. E uma lata de ervilha. Para deixar ele um pouquinho mais úmido, para ele não ficar muito seco, eu vou adicionar um pouquinho do caldo do cozimento do frango que eu reservei, tá? Mas é só um pouquinho mesmo. Mais ou menos aí 100 ml só. Pronto, agora aqui, ó, eu vou colocar mais um pouquinho do caldo do cozimento do frango, tá? Porque ele tá muito seco. E vou adicionar mais um pouquinho de sal, porque o meu tá faltando um pouquinho só, tá? Mas experimenta aí e vai colocando aos pouquinhos, tá? Conforme você precisa. E vou colocar mais um pouquinho de pimenta do reino. Lembrando que sal, pimenta do reino é sempre a gosto, tá bom? E agora eu vou deixar aqui cozinhando por uns 2 minutinhos e aí o recheio já tá pronto. Aí eu vou reservar e vou dar o próximo passo. Olha, ele não precisa ficar com muito caldo, com caldo algum, tá? Ó, ele tá úmido, é assim mesmo que eu quero, porque o que vai dar cremosidade no nosso macarrão é o molho branco, tá? Que nós vamos preparar agora. Deixo aqui mais um minuto e tá prontinho.
Pronto, agora aqui, ó, já vou aquecer uma panela e já vou colocar aqui, ó, 3 colheres de sopa de manteiga, tá? Aqui são 80 gramas. Vou esperar aqui derreter. E aqui junto eu já vou colocar aqui, ó, meia cebola processada. A cebola é opcional, tá? Se você não quer cebola no seu molho branco, é só não colocar. Eu gosto sempre de colocar, mas como eu disse, se você não gosta, não coloca. Vou deixar aqui dar uma douradinha nessa cebola. Pronto, agora que a cebola aqui deu uma murchadinha, não precisa fritar ou dourar, tá? É só mesmo pra ela, ó, tirar aquele aspecto de crua. Agora venho aqui com 2 colheres de sopa de farinha de trigo. E vou mexer aqui até dar uma fritada aqui nessa farinha de trigo, né? Pra tirar o gosto do trigo, né? Senão depois fica aquele gosto de crua, farinha crua no molho, né? E a gente não quer isso. E agora já venho aqui com leite aos poucos, tá? Pronto, ó, deixei aqui cozinhando por uns 3 minutinhos, tô mexendo aqui sem parar no fogo médio, tá? E ó, esse molho não é aquele molho que vai ficar lisinho, porque aqui tem cebola, né? Ó, e esses douradinhos que você tá vendo aqui, ó, é a cebola, tá? E agora, vou colocar aqui um pouquinho de sal, lembrando que é a gosto, tá? E vou colocar um pouquinho de pimenta do reino, também a gosto, se você não quiser, não precisa. E o meu molho branco tá pronto, eu vou desligar o fogo e vou vir com o último ingrediente, que é um creme de leite. Pra deixar esse molho branco bem mais gostoso, tá? E agora é só misturar aqui tudo muito bem, o creme de leite. E agora, vou fazer agora com vocês a montagem do nosso macarrão. Ó, vamos começar agora com a montagem. Aqui eu já tenho meu refratário preparado, meu macarrão aqui, ó, que já tá pré-cozido. Ele tem que ficar al dente, ele não pode cozinhar demais, porque ele vai acabar de cozinhar agora aqui no forno, tá? Aí aqui no fundo dessa forma, eu vou colocar uma camada de recheio de frango, tá? Não precisa ser muito não, é só pra forrar o fundo aqui um pouquinho. E agora venho aqui com o macarrão, desse jeito aqui mesmo. Agora eu vou colocar o restante do recheio aqui por cima. E agora, depois que espalhei todo o recheio, venho agora com o molho branco. E só vou fazer isso aqui, ó. Aí faz assim, ó, pra ele entrar bem aqui por dentro. Desse jeitinho aqui, ó. E agora, pra deixar ainda mais gostoso, venho aqui com queijo ralado, gente. A gosto também, tá? À vontade, melhor. Prontinho. Agora, vou levar pra gratinar. Lembrando que meu forno já está aquecido a 180 graus. E depois do tempo eu falo pra vocês o quanto o tempo exato foi necessário, tá? Então, ó, até já! Pronto, gente, olha, o macarrão tá prontinho, tá mega cheiroso, ficou 15 minutos no forno a 180 graus, tá certo? Agora aqui, ó, vou só finalizar com salsinha, pra dar um verdinho aqui, deixa mais charmoso, né? E tá prontinho, olha que maravilha, fazem aí porque eu tenho certeza que vocês vão amar. É fácil de fazer e fica sensacional. Agora vamos pra melhor parte, provar essa delícia, né? Então, agora vamos provar essa maravilha, gente do céu. Sensacional. Só falo pra vocês, fazem aí que vocês vão amar. Fica realmente incrível. Olha isso. Misericórdia. É delicioso demais. Maravilhoso. Faz pra sua família aí, ó. Vai receber visita. Olha, oferece essa receita aqui. Tua visita também vai adorar. Gente, fica incrível, é muito saboroso, fica realmente delicioso, tá bom?
Espero muito que vocês tenham gostado dessa receitinha que é super fácil de fazer e fica realmente deliciosa. E claro, se você gostou, deixa aí seu positivo para fortalecer meu trabalho. E se ainda não é inscrito aqui no canal, eu convido você a se inscrever e vir aqui fazer parte da nossa família abençoada. Eu vou ficar muito feliz com a sua presença aqui na nossa família, ok? É só você apertar o botãozinho vermelho aqui, ó, inscreva-se e claro, não esqueça de apertar o sininho na opção todas, porque assim o YouTube vai te notificar de todas as receitinhas novas que a gente postar aqui, você será informado de primeira mão, tá certo, amores? Beijo grande pra vocês, fiquem com Deus, Deus abençoe a sua casa, a sua vida, e a gente se encontra no próximo vídeo. E agora, gente, eu vou almoçar essa maravilha aqui. Fazem aí, porque eu tenho certeza que vocês vão amar. Beijo, tchau!